Sejam bem-vindos ao Foco na Play, o programa no qual a gente tenta entender o porquê de as coisas tomarem o rumo que tomam em meio a uma jogada ou uma teamfight. A chave muitas vezes está nos detalhes, e nessa semana a gente vai analisar uma jogada entre PEN e Submarino, em um jogo que estava muito parado, mas que de repente foi subitamente decidido por trás de uma teamfight. Vamos ver o que aconteceu para PEN sair com a vantagem. Vem comigo. Todos os jogadores vão fechando aí as suas builds. Nossa luta se inicia aos 50 minutos e 20 da primeira partida. As duas equipes possuem poucas opções de engage. Do lado da Submarino, só a ult do Varus, e do lado da PEN, a ult da Ashe, que é menos eficiente pela presença do Tankent e vários cleanses da equipe do Submarino. Os poucos engages somados à passividade dos dois times ao longo do jogo nos deixaram com uma partida de mais de uma hora de duração. Algo que não é tão comum nos dias atuais de League of Legends, não é? Briga de novo a dança da morte, de novo os times se posicionam pra brigar. Dito isso, o jogo se encontra em equilíbrio de gold e nada que aconteceu no early game importa mais. O vencedor vai ser somente aquele que joga melhor as lutas. Vamos entender o que aconteceu nessa jogada então. A Submarino tenta fazer um pick-off no Team 11, que tá de Orianna e sem cleanse. Pela falta de follow-up do resto da Submarino e da rápida lanterna do Thresh do Jild, Team 11 apenas se reposiciona após o susto. A PEN gasta a redenção, mas é uma troca justa pela ult do Varus. Nesse momento, o top laner da Submarino usa o seu teleporte para participar de uma possível luta que poderia ter estourado. No 5v4, a Submarino não teria chance alguma, por isso é importante ele se fazer presente. A PEN toma algum pokezinho do Varus, mas não acontece nada além disso na jogada. A Submarino, no entanto, se vê em uma situação difícil, pois acabou de gastar o teleporte do Shogar. Isso implica que nos próximos 6 minutos a PEN tem toda a pressão na side, pois o Gnar pode chegar na luta com seu teleporte e o Shogar teria que chegar andando. Reconhecendo essa situação, porém sem maneiras de engage tão incisivas, a Submarino prefere não arriscar um Baron e decide ir pra cima da PEN, tentando ganhar a teamfight e finalizar o jogo ali mesmo, para não sentir a pressão da falta de TP no seu top laner. A fight é iniciada nesse momento e acontece em dois quadrantes. Em um deles, o Aiel com seu Mega Gnar ameaça o time da Submarino, ao mesmo tempo em que a Syndra fica temporariamente isolada pela ultimate do Napon, de Thalia. Os eventos mais importantes, no entanto, acontecem do lado da Syndra. A PEN tem ciência de que ela é o alvo mais importante da Submarino, pois com a Syndra morta, fica bem fácil limpar o resto da equipe, visto que tanto a Ashe quanto a Thalia e a Orianna possuem mais range do que o resto da equipe. É muito fácil kaitar um Shogar e um Tankent, e o Graves acaba não tendo range ou posicionamento para entrar bem na luta. A importância da Syndra é evidente, pois quase que sozinha ela consegue, puramente pela presença, acuar todo o time da PEN pro mato da rota do meio. O Matsukaze dispara uma ult com a Ashe e tira o cleanse da Syndra, fato crucial pro que acontece a seguir. Ao mesmo tempo, o Team ulta de Orianna e acaba atingindo apenas o Shogar. Ninguém precisou nem usar o flash para desviar, o que na minha visão foi um erro, porque a presença da Orianna na luta é muito maior quando se tem a ameaça da ult. Segundos depois, o Jild faz a play da teamfight, e no meu livro ele ganharia o MVP. Finge que tá indo mirar nos tanques na parte superior e acaba virando pra esquerda e pegando a Syndra desprevenida num hook com seu Thresh. Acaba tomando em cheio a skill shot, toma muito dano e aí se engaça o flash, porém um pouco tarde demais. Se o Tankent tivesse o W disponível nesse momento, talvez a PEN estivesse em apuros pela posição que se colocou logo em seguida. Mas o Matsukaze rapidamente flash e finaliza a Syndra. A Syndra ainda quase tem seu momento de fama de apertar R e matar alguém, consegue ultar no Matsukaze que fica com pouquíssima vida, mas não é suficiente pra finalizá-lo. Com a Syndra morta, a gente já viu que é impossível para Submarino continuar a luta, e portanto eles são forçados a recuar e defender a base, que quase acaba caindo por inteiro. Não foi essa a luta que deu a vitória para PEN, mas que estendeu seu território e abriu a base da Submarino. Nesse clipe fica evidente a importância do bom posicionamento em uma teamfight e como ele pode fazer a diferença. Fica o recado para quando me perguntam qual é a coisa mais importante para um control mage. Saber se posicionar e influenciar a fight. Lutar nos seus termos é fundamental para garantir uma vitória limpa. E esse foi o nosso Foco na Play, galera. Espero que vocês tenham curtido. Não esqueçam de deixar as críticas e sugestões aí nos comentários e deixa o seu like. Se você não se inscreveu no canal da PEN ainda, aperta o botãozinho aí logo e ativa o sininho. A gente se vê no próximo, hein? Valeu!